Olá! Meu nome é Jordana, sou narradora do canal Piranhas Goiás Aventuras, estou aqui hoje para falar um pouquinho da cidade de Baliza, no sudoeste de Goiás. O povoamento desta região teve origem com a descoberta de jazidas de diamantes, em 1924, às margens do Ribeirão João Velho, pelos garimpeiros Cosme e Borges. Iniciada a exploração e constatada a riqueza da jazida, a notícia atraiu grande número de famílias que se estabeleceram nas proximidades do Garimpo, iniciando-se o povoado que recebeu o nome de Baliza, nome decorrente da existência de uma pedra de 5 metros de altura no meio do rio Araguaia que banha a região. Em 13 de dezembro de 1930, com a evolução do Garimpo e o consequente crescimento da população, o povoado foi elevado à categoria de distrito, pelo decreto número 4, integrando o município de Rio Bonito, atual Caiapônia, pela Lei Estadual número 91, de 27 de outubro de 1936, o distrito tornou-se município, sendo suas divisas fixadas em 11 de julho de 1942, pelo decreto estadual número 5.911. Com a emigração dos garimpeiros, pessoal na maioria nômade, para novas minas em Mato Grosso e a evasão de outros atraídos pelas obras da Fundação Brasil Central em Aragarças, onde havia grande demanda de operários. Baliza esvaziou-se declinando-se paulatinamente, restando apenas monchões abandonados. Louca da Ponta da Serra, João Velho, Pacu, Praia Rica, Deixado, Lua, Carreira Comprida, Pedra dos Zé Dias, Pedra da Baliza, Poço dos Alemães e outros, de onde se extraíram mais de 2 mil quilates de pedras preciosas. Bem, amigos, espero que tenham gostado desse breve resumo da história da cidade de Baliza, estado de Goiás.